Inclusive, eu acho que um cara que eu acho que ia bombar mais do que eu aqui. Se vocês chamarem o Abraham Weintraub pra discutir com ela, eu acho que ia bombar mais do que eu aqui. Eu acho que ia ficar ia bombar. Cara, bombar, deixa eu te falar uma coisa. Sabe, ele não tem coragem. Assistindo? Inclusive, sabe, ele não, chamar ele, pro ele, não teria ele não teria coragem, porque toda vez que ele ligava pro professor Olavo dizendo que ia lá, o professor Olavo me ligava para que eu estivesse presente e testemunhar ocularmente, que ele não estava assinando em nada do que o Weintraub fazia. O professor Olavo me pedia para ir lá. Ele não ficava em nenhuma aula do COF. Ele ia antes e ia embora antes da aula começar. Todo sábado. Ele ia lá, falava e não queria ouvir o professor Olavo de Carvalho. Ele queria o quê? O Weintraub era uma farsa. Ele queria autopromoção. E o Olavo sabia disso. O Olavo não é bobo. Ele sabia que se ficasse só ele e o Weintraub na sala, ficaria a palavra do Weintraub. E ele me chamava. O Weintraub não pode negar isso, não. Ele me chamava para que eu estivesse lá como testemunha ocular. Mas você falaria com o Weintraub aqui no podcast? De boa. Deixa eu te falar. Rapaz, se você marcar, vai bombar mais do que o meu. Só um segundo. De boa. Mas eu vou desmascarar na frente de todo mundo. Só um segundo. E se vocês quiserem marcar no jiu-jitsu, ele vai também, viu? Opa. Ele pediu. Aí eu gostei. Ele pediu para tirar foto com o professor Olavo de Carvalho. O professor Olavo se negou. O Olavo nunca negou foto para ninguém. A única pessoa que ele se negou foi o Weintraub. Eu não respaldo integralmente nada do que ele diz. Agora, você tem um argumento válido que você conheceu todo mundo pessoalmente, eu não conheci. Você conheceu, você conviveu com essas pessoas, eu não convivi. Mas esse cara conviveu mais do que qualquer um de nós, não é isso? Que cara? O Weintraub estava antes do início da pré-campanha com o Bolsonaro. Fez a campanha com o Bolsonaro e foi ministro da maior parte do governo Bolsonaro. Não, eu convivi com o Bolsonaro muito antes. É isso, mas ele conviveu mais, ele teve mais reunião ministerial do que qualquer um de nós, né? Isso na administração, no governo, nas decisões. Ele estava na hora, não é isso? Mais do que eu, não. Rapaz. Eu ia pro gabinete presidencial quase uma vez por semana. Ele alega que ninguém teve mais acesso. É, caô. O quê? Ele é autopromoção. Pronto, então vamos ver aqui, vamos marcar. Mas espera, Bidinho, Não, eu não tô dizendo que eu respaldo ele. Você entende o que eu tô dizendo, não é isso? Ele falou essa lista de mentiras aqui, eu vou refutar uma por uma. O quê? Cadê? 5 segundos. Eu não respaldo, você entendeu o que eu tô dizendo, não é isso? São 33 mil pessoas assistindo a gente aqui. Tá bombando. Eu quero agradecer a todo mundo que tá assistindo. Deixa o like aí, se inscreva no canal, dê essa força pra gente. É ou não é? É ou não é? É ou não é? Claro, é ou não é? Tem que se inscrever, então, batemos audiência, o recorde de audiência aqui. Então a gente tá feliz pra caramba. Eu tenho um amigo, tá? Obrigado. Tá em mim? Põe em mim. Eu tenho um amigo lá de Santos. Você tá dando muito com Luiz Dias. Não, peraí. Não, tô falando do meu amigo lá de Santos, pô. Somos faixa preta, jiu-jitsu, essas coisas. O cara é teu fã. Eu falei, pode deixar que eu vou... Vou forçar o Renato a autografar o livro para você, Dias, Luiz. Faixa preta, não? Coisa. Faixa preta. Tá treinando ainda? O Moicano mandou um abraço para você. Você topa mesmo? Caí, ele tem o mesmo naipe que você físico. Você topa mesmo na amassada? Seria bacana, hein? No Abraham? Uma amassada no Abraham, você enfrenta não, ele? Não, eu não quero brigar com ele. Não, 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 deixa, vai ter um... É uma briga amigável, não é? Não, você não vai chute. Não quero ver, você não chute. Vai ter não. Não, não. Pô, você tem uma caneta aí, Magnata? Sim, sim. O quê? A gente tá tentando fazer... Não, rapidinho, peraí. Eu não vou deixar nenhuma mentira aqui ficar sem... Monarca e o Felipe Melo. Não, escuta, eu não vou deixar nenhuma mentira aqui ficar reinando, não. Chineses... Faixa preta mesmo? Chineses sem visto entrando no Brasil. Olha só, o Brasil hoje é uma tirania, certo? É uma ditadura de exceção, sim. Não, não tô falando contigo, não. Eu já falei, eu só vou te respeitar quando você se retratar da desonra que você fez contra mim. Eu só vou te respeitar como homem quando você se retratar disso. O Brasil hoje é uma tirania, certo? Uhum. Se os Estados Unidos virem para Cuba e para o Brasil e falam vocês agora podem entrar aqui sem visto. Os Estados Unidos estão favorecendo o Estado de Cuba e o Estado do Brasil ou o povo brasileiro? Diz para mim. Pergunta é bem simples. Não, repete de novo. Que eu tava vamos lá. Outra coisa. O Brasil hoje... Está equiparado à Venezuela, uhum. Certo? Certo. Se o governo americano, entendendo o que está acontecendo com o Brasil, faz a mesma coisa que faz com os cubanos, cubano, quando pisa em solo americano, já é aceito imediatamente, tá? Uhum. Se o governo americano libera que o povo, as pessoas do Brasil e da Venezuela tenham livre acesso, livre entrada nos Estados Unidos, ele está favorecendo o regime ou ele está favorecendo as pessoas que estão sendo perseguidas? O regime. Ah, é? É, se você aceita que uma pessoa perseguida saia do lugar onde ela está sendo perseguida e tenha livre acesso para entrar nos Estados Unidos, ele está favorecendo o regime? Um cubano que sai de Cuba e consegue encontrar liberdade nos Estados Unidos, os Estados Unidos estão favorecendo o regime cubano?
Cara, no meu ponto de vista, manda de volta, né? Manda sabe de volta. Que eu vou te falar por quê? Não, não, peraí. Você tem noção do que você tá falando? Você tá falando que um cubano, quando ele pisa aqui, porque você é lei americana hoje, ainda é lei. Acho que o Obama mudou um pouco, mas assim, vamos falar da época que era, na época do Reagan, que foi ele que fez isso. Tá bom. Você tá dizendo que os cubanos que nadaram no oceano, quando eles pisaram em solo americano e receberam liberdade... E os Estados Unidos aceitou essa pessoa. Você tá dizendo que os Estados Unidos tá favorecendo o regime cubano. Tá. Não foi isso que você falou? Foi, é, e tá, eu tô concordando. Você acredita? Mandando dólar. Calma, posso falar por quê? Hã? Porque o regime cubano vai deixar de pagar assistência médica para essa pessoa. Mas isso é figura de linguagem, Éder. Pelo amor de Deus, é objetivamente falando, ele não está favorecendo o regime, tá, caralho. Tá. Porra! Mas, no meu ponto de vista, não, é figura de linguagem que tá tirando de lá e colocando não, aqui. Não! Você tá salvando uma pessoa que tá se fudendo, Éder. Não, lógico. Isso, não, não é só, lógico, você acabou de ser contraditório. De dúvida, pela pessoa é maravilhoso. Óbvio que é! É, óbvio que é. Então, quando o Bolsonaro falou... Mas quando recebe aqui, tá ajudando o regime. Não tá ajudando o regime. Tá ajudando a pessoa. Não tá ajudando o regime, tá ajudando a pessoa, caralho. A pessoa tá na merda, cara. Não, eu concordo contigo. Não, você não tá concordando, você tá sendo contraditório. Mas a sua pergunta foi objetiva. Então, eu quero a resposta objetiva. O governo americano, quando recebe um cubano que tá se fudendo e pisa aqui, sem necessidade de visto, ele tá ajudando a pessoa ou o regime? Tá ajudando a pessoa. Então vamos colocar dessa forma, tá ajudando os dois. Não! Porra, não! Como é que tá ajudando os dois? Não tá, não tem como ajudar os dois. Porque a pessoa vai ter uma outra não, aí ele começa aqui com a elucubração. Não, cara, não, tá dando o meu ponto de vista, você me perguntou. Não, tudo bem, mas eu tô te mostrando que é uma contradição em termos. Então quando o Bolsonaro falou dos chineses poderem entrar sem visto, é pra socorrer as pessoas que estavam lá e que pudessem entrar. Há risco de entrar a gente? Há. Uhum. Mas da mesma maneira que há risco pros Estados Unidos receber agente cubano. Tem sempre risco. É, concordo. Mas você tem que socorrer as pessoas. Pelo amor de Deus, esse mundo não é feito de ideia, gente. Esse mundo é feito de pessoas de carne e osso. Quando você abre a porteira e fala assim, vem pra cá que você vai ser socorrido, é isso. Ponto um da mentira que ele falou. Estado e pessoas são coisas distintas. Você favorecer pessoas não quer dizer que você está favorecendo o Estado. Uhum. Essa foi uma mentira que ele disse. Outra, ele disse que o Lula ganhou a eleição. Porra, não preciso nem dizer, né? Quando o Bolsonaro afirmou que não o Lula... Não fala, que senão vai derrubar a live. Não, mas ele falou que o Bolsonaro falou assim, não, que se o Lula for solto, ele vai ganhar as eleições. O corolário dele qualquer é que o Bolsonaro favoreceu que isso acontecesse. Porra, só uma tartaruga comendo fezes e enfiando os dedos nos olhos vai acreditar que isso é verdade. É, porque o Bolsonaro não tem poder de polícia, político. Claro, exatamente. Ele é um político. O repertório dele é repetitivo, ele repetiu tudo que ele falou lá atrás, porque esse é o repertóriozinho dele, entendeu? Ele vai ficar repetindo o repertório. Agora... Quem que se lembra da reunião do Bolsonaro com os ministros? Que vazou. Foi gravado? Vazou! Que ela foi gravada. É, o que, que o Bolsonaro está gritando ali com os generais e os ministros? Clamando, pelo amor de Deus, não façam isso. Uhum. O que ele falou? Cara, eu não lembro bem. Um povo armado não vira escravo. Ele estava desesperado ali. Não lembro disso. Boa. Então pronto. Você não pode falar que esse homem é o cara que estava favorecendo o armamento. Não pode. Você pode dizer que ele não utilizou os meios corretos para poder aplicar aquilo que ele desejava. Mas o que ele está falando é que o desejo dele era que ele era desarmamentista. Nomeou desarmamentista. Cala a boca, tô falando, pô. Vai tomar no cu, tô falando. Eu não tô falando com você. Eu já te falei, eu não vou te respeitar. Mas você tá falando comigo agora? Não tô falando, porra. Tô mandando você pra puta que o pariu. Porque você só vai ter respeito quando você se retratar. Posso falar? Você não! Não, ele tá terminando. Você não pode, vai tomar no cu. Mas você tá me jogando fora de mim. Eu tô refutando todas as merdas que você falou. Ele fez a lista, ele tá refutando. Eu sabia que vocês começaram a discutir Cuba, o cara me refutou na minha ausência, porra. Pra não ter a tréplica ou não? Não, mas eu não tô refutando você, não. Eu tô te fazendo as mentiras que você falou pra audiência, é diferente. Você é uma parede, você não vai ouvir. Que um homem que não se retrata de uma merda que ele falou sobre a filha da pessoa e sobre os amigos que ele tem, é um filho de uma puta. Você viu que Renato Mocano fez a boca, mesma coisa? Vai tomar no cu. Você viu que Renato Mocano fez a mesma coisa? Olha aqui, olha só. Do Pix, ele dá bolsões. Repertório repetitivo. Repertório repetitivo. Por quê? É isso aí. Esse repertóriozinho repetitivo, ele fala, repetiu tudo de novo. Porque é isso que a galerinha, algumas pessoas gostam de ouvir. Repertório repetitivo. Fatos. O nome disso é fatos. Indicação de pessoas que vão te fuder depois. Sabe o secretário de... Sabe o Alvim? Max Cardoso? Por favor, chega aqui, testemunha ocular. Alvim chegou lá no Terça Livre. A gente fez uma entrevista com o Alvim. Lembra dessa entrevista? A gente entrevistou o Alvim porque a Secretaria de Cultura, que não era ministério, tinha deixado de ser ministério por causa do Bolsonaro, a Secretaria de Cultura precisava de um nome. Quem que a gente tinha disponível? Ninguém.
Só que ninguém, brother, ninguém. Esse cara chegou lá, falou um monte de coisa de Stalin. A entrevista dele foi sensacional. Só que o cara era diretor de teatro. Ele enganou a todos nós. Enganou a mim, enganou o Max, enganou todo mundo. Eu encontro o Bolsonaro no Palácio do Planalto, que é um vídeo famoso, que a imprensa fica puta, porque eles não, o Bolsonaro não fala com eles e o Bolsonaro sai falando comigo. Né? E o Bolsonaro vira, me pega no ombro e fala assim, eu assisti a entrevista do Alvim, o que você acha dele para a Secretaria de Cultura? Falei, presidente, pelo que eu vi na entrevista, o cara me parece ser alguém bom. Meu irmão, o maluco depois fez um cosplay de Goebbels. Como é que a gente ia adivinhar essa porra? A direita não tem base. Eu fui enganado, o Max Cardoso foi enganado, todo mundo da equipe do texto foi enganado e o presidente Jair Messias Bolsonaro foi enganado pelo Alvim. Agora, você vai dizer que nós somos putinha do PT porque a gente foi enganado por um cara foi que... Foi enganado pelo Frota, os seus eleitores. Não, porra. Frota nunca me enganou, não. Tô falando do Alvim. Não, tô pegando os caso... eleitores foram enganados por ele. Eu tô falando do caso do Alvim. O professor Olavo sempre falava assim, eu não sou imune a ser enganado, mas você só me engana uma vez. Uhum. Você achar que ninguém nunca vai te enganar é porque você não se conhece. É fato isso. Se você acha assim, não, ninguém me engana, é porque você não se conhece. Engana sim, brother. A não ser que você não tenha pureza de coração e você faça juízo das pessoas antes delas serem elas mesmas. E aí você é uma pessoa que não tem justiça no coração. Porque a justiça, ela não tem pré-conceitos. Você não faz um pré-juízo das pessoas. Você acredita na honestidade e na intencionalidade das pessoas que aparecem diante de você. Eu hoje só posso ter um teto, porque eu acreditei numa pessoa que eu nunca vi na minha vida e quis me ajudar. E tá aqui, tá ali naquele canto ali. Como é que eu ia saber se essa pessoa que deu um teto pra mim e pros meus filhos poderia um dia me fuder? Nunca fez isso, mas eu tive que confiar. Max? Não. Não fala nome, não. Não, fala nome, não. Não, eu tô falando não, Max, não é o Max, que a gente falou. Max. Não, não é o Max. Mas você tem que confiar. Uh-huh. Aí você uma hora vai se fuder. Cara, você vai se fuder. Você confia numa pessoa, uma hora você se fode. O Olavo foi enganado várias vezes. O Olavo foi putinho das pessoas que ele foi enganado? Não. Claro que não. É normal isso. Pelo amor de Deus. Quem é que tem a onisciência de não ser Jesus Cristo, rapaz? Isso é maluquice. Isso é discurso de bêbado. Indicação de pessoas ruins, né?